Olá pessoal, hoje minha conversa com você é sobre um tema muito comum. A pessoa que começou uma dieta ou um programa de alimentação e atividade física ou só de atividade física, teve uma perda de peso, uma mudança de composição corporal, se julga ainda longe do ideal, mas estacionou, está naquele platôzão e não consegue sair dele. E aí a pergunta é, como eu saio desse platô, como eu continuo tendo os ganhos da minha mudança de estilo de vida, se eu estou ainda longe do que eu julgo ideal? Então, a primeira coisa a se levar em consideração é, esse ideal que você colocou, ele é real, né? Ou é um ideal estipulado por X, eu vi o fulaninho que tem aquele corpo, geneticamente para você é real isso? Qual o preço que você vai pagar para chegar nesse corpo, né? E eu falo isso até por experiência própria, né? Eu tenho uma genética que não é uma genética de ficar fortão, grandão, mas eu gosto ali de pesar meus 75, 76 quilos e eu pago um preço por isso, né? Então eu sei que se eu não fizer musculação ali 4 vezes na semana, se eu não fizer ali minha programaçãozinha, eu vou acabar dando uma enxugadinha, vou lá para os 74 quilos, então eu sei que é esse preço que eu posso pagar. Já teve momentos da minha vida que eu falei, poxa, não, eu quero ter 78 quilos, tal, quero ficar mais sarado, é um preço muito maior, que eu pagava na época. O que era esse preço? Eu treinava 6 vezes por semana de musculação, fazia meus treinos aeróbicos ali combinados, falei, né? Então, e assim, falo da atividade física, mas a alimentação também, ela vai no paralelo aí dessa mudança de estilo. Então, a primeira coisa para você é, você está disposto a pagar esse preço por um ideal que você julga ser bom para você? Então, esse é o primeiro ponto. Beleza, não, Márcio, eu já pesei tanto, eu já tive assim, eu consigo chegar, mas tá, então vamos lá. Voltando a falar em pagar preço, e aí a gente vai tocar em 3 pontos aqui. Primeiro, atividade física. Ah, mas eu já estou treinando 5 vezes na semana, tal. Às vezes é mudar o estímulo, às vezes é aumentar a intensidade do estímulo num dia e o treino pode ser bem mais curto. No outro dia você aumenta o tempo do estímulo e você diminui a intensidade. Então, brincar com essas variáveis da atividade física, elas vão poder te dar um ganho e você aumentar o seu gasto calórico e ter uma mudança diferente aí na sua composição corporal. Então, em relação à atividade física, buscar a orientação de um profissional para fazer esta reprogramação, ver se o treino está encaixado com o seu objetivo, isso é fundamental. Eu canso de ver pessoas querendo perder muito peso, muita gordura, né? Emagrecer e fazendo funcional. E funcional ajuda? Claro que ajuda, tem um gasto calórico, mas a pessoa também está tendo ali um ganho de massa muscular muito expressivo, que nem é o objetivo dessa pessoa. Então, talvez fazer adaptações nos treinos, isso pode ajudar bastante a você ter novos ganhos. Em relação à alimentação, é a mesma coisa, né? Então você fez algum tipo de ajuste e a alimentação é muito mais cruel. Porque imagina que você comia 2.300 calorias por dia e aí você passa a comer 1.600. É isso, né? Você vai ter que continuar comendo as 1.600, porque, enfim, tô chutando aqui que 1.600 é um bom número para você. E não tem como você ficar diminuindo mais, seu corpo precisa de um mínimo de energia, ainda mais se você está num processo de emagrecimento saudável, que inclui a atividade física. Então, na alimentação, uma vez ajustada, né, esse ganho inicial da alimentação é muito mais rápido que da atividade física, só que aí ele de fato entra num platô, né? Se você, uma vez que você ajustou a alimentação, ela está ajustada, né? Veja se sua alimentação está realmente ajustada, se é uma quantidade de calorias uma quantidade de calorias indicada para você. E aí, dentro disso, você pode até melhorar a qualidade da sua alimentação, fazendo pequenas trocas, mas o interessante da alimentação
é que uma vez ela ajustada dentro do aporte de calorias e qualidade, você não vai ter muito como mexer nela, tá? Então é, invista no todo, né? Na atividade física, na alimentação e no sono, que era o que eu ia falar aqui. Dormir é muito importante, então quando a gente fala ali de dormir 7 horas e meia em média por dia, por que que a gente fala isso? Porque pessoas que dormem mal, que têm privação de sono, um sono de má qualidade, a gente sabe que ele produz mais hormônio da fome, menos da saciedade, mais hormônio do estresse, e que no dia seguinte, uma pessoa que dorme mal comparada com ela mesma quando dorme bem, ela chega a consumir até 350 calorias a mais. Então, é muito importante que você invista no sono. Uma pessoa que dorme mal, no dia seguinte ela não tem a mesma disposição e energia para fazer os treinamentos. Então, pense nisso. A hora do sono é uma parte importante do seu treinamento, do seu estilo de vida. Então, se você atingiu esse platô, olhe essas três variáveis, veja como você pode se comportar com essas dicas que eu dei em cada uma delas e lembre-se. E essa dica final e mais importante, é a regularidade em tudo que você faz. Tudo que você faz com regularidade, ele se transforma no seu estilo de vida. E o seu peso, a sua saúde, ela tem um componente muito importante do seu estilo de vida. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Com certeza vão ter muitas e muitas dúvidas ali em cada um desses três pilares. Você gostou, você tem um amigo aí que não está conseguindo emagrecer, poxa, manda para ele esse vídeo, faz ele se inscrever no canal e todas as suas dúvidas mande para cá que a gente tenta responder e ajudar vocês.